Esse é o tal do Mula. Então a gente vai mostrar pra vocês também. Bom dia, galera. Voltamos com o jogo que vocês amaram, né? Que vocês queriam que eu trouxesse, né? Que vocês estavam com saudades. E olha que eu trouxe de volta. Eu trouxe o Subway Surf. Mas não é o Subway Surf qualquer. Eu tenho todas as pranchas. Eu tenho todas as skins. Eu tenho tudo. Confira as atualizações. Eu não consigo atualizar porque eu baixei por Happy Watch. Aqui é só pra nós divertir mesmo. Não é pra nós poder jogar. É só pra nós querer mesmo. Deixa eu essa música idiota, né? Tem que ser essa daqui, ó. Low Wang. Ah, não, tem que ser a Shazam. Eu vou trazer aqui alguns recadinhos pra você que está conosco. A minha mesa tá cheia, tá bom? Hoje eu tô fazendo dupla Eu acho que eu vou ter que fazer um Subway Surf que senão põe mesmo. Quero fazer um Subway Surf que senão põe. Só que começa vai, quero ver aqui. Esqueci do negócio na minha prancha. Gente, eu esqueci do negócio na minha prancha. Semana ele disse também que foi muito doloroso porque eles viveram lá, uma criança. Esqueci de um negócio na minha prancha. Estava com a mãozinha fechada. Enquanto ela morta. Também tem que estar ativo. Obrigado. Sai, socorro. Eu vou pegando moeda. Só uma não tá. Só uma já tá bom. Uma já tá bom. Nossa, mãe. Eu acho que eu não sou muito boa, né? Porque faz muito tempo, né? Que eu não jogo. Nem se eu jogar, eu não lembro do outro jogo. Eu jogo só de vez em quando, Subway Surf.
as moedas eu desisto. E olha, isso também um pouquinho... Ah, perdão. Se eu pegar moeda, o vídeo acaba. Tá, né? Se eu pegar moeda, o vídeo acaba, né? Vocês já ouviram isso. Ó, pelo menos eu não peguei moeda. Beleza, de boa por enquanto. Eu tô acabado, mas não tô velho. Confio. Eu tô mal assim que eu não quero que você. Não! O vídeo acabou, tchau.